linda princesa foi aprisionada no castelo do bruxo malvado, esperando ser salva por seu príncipe encantado. E ela ficava lá, debruçada na janela, porque ela sabia que um dia o seu príncipe encantado iria chegar para salvá-la. Mas a princesa era bonita mesmo? Ah, era. Ela era muito, mas muito bonita mesmo. Tão bonita quanto eu? Mas é claro que não, Marina. Ela era muito mais bonita que você. Não era nada. Mas é claro que era. Não era. Marina, não sou eu que tô inventando a história. Se eu digo que a princesa era mais bonita que você, é porque ela era mais bonita que você. É, mas o príncipe era muito mais bonito do que você, Rafael. Na verdade, eu era o príncipe. Então, o príncipe fez um grande plano para salvar a princesa. Esperou o dia da festa na cidade, em que o castelo estaria indefeso. Atravessou um fosso cheio de jacarés e quando os guardas saíram do castelo, ele... E aí? O príncipe salvou a princesa? Não. Houve uma grande ventania que destruiu o castelo e a princesa morreu soterrada. Fim. Ah, mas que final mais sem graça. Era uma vez numa terra muito, mas muito distante mesmo. Lá havia uma princesa. Muito, mas muito bonita. E lá também havia um príncipe, que se chamava Rafael. E também havia um bruxo malvado. Ai, uma barata, uma barata! Ah, Marina, assim eu nunca vou conseguir terminar a minha história. Ai, uma barata, uma barata! Não, não, não! Nós não devemos matar baratas. Por que não? Meu pai uma vez me contou uma história em que uma barata salvava uma cidade inteira. Uma barata? É, uma barata. Eu vou contar pra você. Era uma vez um homem chamado Rufião Tenório. Já estava quase no final daquele dia, tipo umas 5 horas. Ele sabia ver as horas pelo sol? Ah, sei lá, devia estar com o relógio. Não interrompe! Mas como que ele ia saber as horas se ele não estava com o relógio? Ai, Marino, isso não interessa! Café tá pronto. Ele estava esperando o Matias Pereira, candidato a prefeito da pequena e pacata cidade de Lavradouros. Ah, então ele que devia estar com o relógio. Ai, meu Deus do céu. Obrigado. Então, amanhã de manhã eu vou para São Geraldo pedir proteção para minha candidatura. Porque essa submissão ao Coronel Porfírio tem que acabar. Mas não era melhor, compadre, passar essa noite aqui com a gente? É bem capaz do coronel já ter contratado alguém para dar cabo no compadre. É verdade. E eu lá sou homem de ter medo de pistoleiro, compadre. Essa noite eu vou dormir, sim, junto dos meus filhos e da minha mulher. Amanhã de manhã, bem cedo, antes do sol se levantar, eu parto para São Geraldo. Decidido desse jeito, compadre, acaba levando essa eleição mesmo. Cara, então não vou, compadre. O povo tá comigo. Ninguém aguenta mais os Albuquerque na prefeitura. Chega de tanto roubo e tanta morte. Ah, já tá falando igual político de verdade. Mas Isaura tem razão, hein? Tem que ter cuidado. Porque na última eleição, foi o coronel que mandou matar o outro candidato. Tanto é que dessa vez, só você teve coragem de se candidatar contra o filho dele. Um bando de covardes. Se fosse um cadinho de nada assim, mais unido esse povo, o coronel não fazia todo mundo de besta como tá fazendo, viu?
noite de hoje eu me aposento. Bom, é isso. Mas é melhor eu ir andando. Tem certeza, compadre? Maldita fazer com o corte! Tá tudo bem, compadre? Ah, tá tudo bem. Tá tudo bem. Ai, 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 compadre, ai. Prontinho. Ah. Bom, mas agora o compadre vai ter que ficar por aqui, né? Demorou pro sangue estancar e agora ficou muito tarde. Que nada. Só vou pegar uma pontinha de noite. Afinal de contas, eu não posso deixar minha senhora e as crianças sozinhas. Não é direito. Quer saber? Que se dane! Que se dane! E assim, o futuro prefeito de Lavradouro sequer podia imaginar que aquele pequeno atraso de 20 minutos tinha lhe salvado a vida. E nem mesmo pude imaginar na sua futura vida de homem público, que no fundo, no fundo, a paz e a prosperidade iriam, enfim, chegar a Lavradouros. Graças a uma barata, uma insignificante barata, que havia tomado a decisão correta, preferindo o bolo
ao queijo. E é por isso que nós não devemos matar as baratas. Ih, olha ela. Mas o prefeito matou a barata. Mas se ele soubesse, não teria matado. Mas ele matou. Marina, você não vai fazer isso. Mas ele matou. Marina, não! Ele matou. Marina, não! I have many dreams on your side.